O que você tá fazendo? Hein? Eu tô com um batom. Deixa eu dar só uma manja nos caras aqui de novo aqui. O povo fez a porra. Arrochou. É. Vou limpar o dedo hoje, já era. O trem já era. O meu também, peraí. Cara.
Não, matou a pombinha. Que dó, velho. Matou a pombinha, ó. Toda vez eu erro minha casa, velho.